Eu sou o facilitador Heleno do curso de desenho no Espaço de Arte Celga e a gente está hoje aqui no Álvares Cabral na primeira edição do Anime Dark Pokémon. O evento é um evento temático de cultura pop japonesa, falando de anime, de mangá, de game, de cosplay. A gente teve no evento apresentações de dança, a gente também teve apresentação e concurso de cosplay. Tá tendo campeonato de videogame lá dentro, teve torneio de Pokémon, card game. Tá tendo uma série de eventos paralelos dentro do evento e a Celga está participando do evento, trazendo espaço de arte. Nós estamos com um stand aqui no evento, trabalhando com um concurso de desenho. Vale lembrar também que toda a premiação do concurso de desenho foi fornecida pela Celga. Está acabando. Acesse nosso site para rever as matérias apresentadas e se informar ainda mais sobre tudo o que acontece na Celga. Assim você vai fazer sempre diferente, dando artesanato de presente. Te esperamos no próximo Espaço de Arte Celga. Até lá!